Sim, meus amores, hoje aqui de novo com mais um vídeo de um bolinho decorado que eu amei fazer esse bolo para cliente nova. É um recheio de brigadeiro gourmet, a massa de chocolate, né, gente? Novidade. A cobertura é chantilly. E a gente começa sempre pelo começo, ou seja, essa massa, esse bolo foi feito na véspera e dormiu na geladeira para ficar mais bonitinho, ainda mais que a minha entrega era para 2 horas da tarde, tá? Então a gente começa com passando essa camada bem fininha de chantilly. Se vocês me verem parando ali, é porque eu também estava gravando no outro celular para minha irmã que estava tentando fazer um bolo. É, gente, me fala, me quer casa de pau. Eita, ditado popular comigo não rola. Casa de ferreiro e espeta de pau. Pois é, minhas irmãs não sabem muito decorar, não. Uma tá tentando fazer bolo agora pra vender lá em Minas. E a outra, de vez em quando, faz os docinhos, assim, beijinho, cajuzinho, essas coisas. Mas, pra decoração, pelo amor de Deus. Aí eu acabei, fui. Como a internet dela não tava muito boa, não pega muito legal pra ela ficar vendo os vídeos, ela ia decorar um bolinho pra filha dela. Olha só a camisa, viu? Tomara que ela não esteja me vendo aí. E aí eu fui gravando e mostrando alguns passos para ela. E esse bolinho, minha gente, é o bolinho do Lucas Neto. Meu Deus, que bolinho, hein? Tá super na moda, mas esse é meu primeiro bolo Lucas Neto. Meu filho adora, Maria Alice também. Agora é Lucas Neto para lá. Era Lucas Neto para lá, Lucas Neto para cá. Com o Maurício. Agora o Maurício já tá desapegando, indo pra outro ritmo. Agora ele tá doido de um grupo aí coreano, fica vendo o tempo inteiro de dança. E ali já tá agora Lucas Neto. Ou seja, tem que ter umas 3 televisões aqui em casa. Sem contar que eu comprei uma grandona esses tempos aí. Nem terminei de pagar, ali jogou a televisão no chão. Voltei pra estaca zero de novo. Então, dinheirinho lá pra dezembro, que era um dinheirinho que ia receber pra poder pagar uma coisa, já não vai poder mais. Vai ter que voltar pra televisão. Enfim, vamos que vamos, minha gente. Deus na frente, tudo vai dar certo, tá? Aí, gente, a cliente mandou a foto do que ela queria. E aí, eu só estou seguindo o modelinho, tá? Que é um modelinho bem simples, que é praticamente aquele último que a gente fez. A diferença é que é quase a metade do bolo de azul. E a outra parte com chantilly. Esse chantilly que eu estou usando é o azul royal. Só que aí, como eu queria um azul clarinho, só fui colocando poucas gotas. Ali eu mostrei o celular pra vocês, que era pra explicar isso mesmo que eu expliquei. Que eu tava parando, gravando pra minha irmã poder. Eu tô pensando aqui se eu coloco lá no final o bolo que ela fez, mas acho que eu vou colocar não, senão ela vai brigar comigo. Mas, resultado, todo mundo gostou do sabor, da massa, enfim. Vamos que vamos. E aí, o amarelo da Sugar Art. Gente, esse bolo que eu tô fazendo é um bolo assado na 25, no aro 25. Esse aro que eu usei é um aro que eu tenho desde lá de Rio Grande. Da outra vez vocês me perguntaram, eu vou deixar aqui na descrição o nome. Quem me perguntou da outra vez, eu respondi nos comentários. Mas dessa vez agora eu não vou esquecer de deixar, caso vocês interessem. Eu tenho esse, quero comprar mais uns dois, tá bom? Ele é para até 40, então você pode montar um bolinho ali até 40, certo? E quem não tem, monta na forma com plástico ou com, se você for montar direto o recheio, igual esse que eu montei, sem barreira, você monta com plástico. Se você for montar com barreira de chantilly, enfim, gente, fique à vontade. Mas quando eu posso montar nele, eu monto nele, porque eu gosto muito, tá? Eu acho que vou colocar a musiquinha, né, para não ficar muito encheção de linguiça aqui. Eu já cortei bastante o vídeo e acelerei bastante, é tanto que ele tá com 7 minutos. Eu vou tentar agora ser assim, bolinho de decoração, eu vou tentar reduzir o máximo 7 minutos. A não ser que vocês falem, não, Cris, deixa rolar mais um vídeo, pelo menos 10 minutinhos, aí eu volto. Tá bom? Então vamos botar uma musiquinha aqui pra dar uma alegrada?
Então, meus amores, esse é o resultado da nossa encomenda, do nosso bolo. O topo eu encomendei com a moça aqui da cidade, tá bom? E a massa do... a receita do recheio da massa do bolo, vou deixar na descrição do vídeo. E também do cupcake, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal e me segue lá no Instagram. Beijos, boa sorte, sucesso hoje e sempre!